I love you more than words could say. When you're sleeping, I'm awake. Tears on my pillowcase. Only one thing matters in this life. Will you make it to the other side? And do you believe in bridges? I know where you are, and I see where you're coming from. 'Cause I've been there myself, put my faith in a man-made God. Oi, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou fazer o tour pela minha casa, né? Vocês estão vendo a primeira vez que eu estou usando meu microfone, fazendo o teste para ver se dá certo. Vou fazer o tour pela minha casa na roça e vou mostrar para vocês como é que é e vou falar algumas coisas de como que era antigamente, tá bom? Vem comigo. Aqui tem essa subida que meu pai mais meu noivo deu armada. Aqui é a estrada que passa o pessoal. A estrada, amor. A estrada aí, ali. Aqui tem a subida, né? Que eles precisam fazer esses negócios aqui para o carro poder subir. Aqui, antigamente, tinha uma porteira. Vem, amor. Tinha uma porteira, aí a porteira foi para lá. Meu pai colocou como é que fala? Uma chave. Uma chave aqui. E a porteira ele colocou ali. E ali eram uns pau atravessados. Isso aqui é um córrego que quando chove passa água. Aí tem um córrego aqui e outro lá do outro lado da casa. É tão bom quando tá chovendo, tempo de chuva. Ali em cima a gente tomava banho, que depois eu vou mostrar pra vocês. E eles fez esse negócio aqui pro carro poder entrar, né? Por causa do córrego que vai cavacando. Ah, ali em cima, naquele canto, sim, bem simão, naquele canto era um curral, antigamente, né? Que hoje já acabou. Aqui é onde faz a fogueira. Não precisa ser tão devagarzinho, não. É onde faz a fogueira. E aqui foi onde é que ele colocou a porteira hoje. Aqui é cheio de planta. Aqui tinha um pé de como é que fala, meu Deus? De mandioca enorme, mas é pé de mandioca de enfeite que fala. E vindo aqui, como eu já falei, aqui era cheio de graminha. Aqui de baixo, ó. Aqui de baixo tinha um banquinho. Aqui tudo era cheio de planta aqui, ali tinha um pé de manga, já acabou tudo. Eu vou deixar uma foto para vocês verem que aqui era tudo planta, era cheio de planta aqui, ó. Ali também tinha plantas. Aqui atrás era tudo assim, tinha uma carreira de planta todinha, né? Porque como a gente sai, aí é, morre tudo. Aqui tudo era planta. Vamos ver do outro lado aqui. Olha o cachorro. Aqui, gente, ó. Tinha dois carros de boi. Tinha um aqui, carro de boi. E outro ali. Só que aqui é, foi onde eu quebrei o braço. Que aqui tinha umas madeiras aqui. E aí tchum, eu brincava e tchum, coisei e quebrou. Hã? Eu vou arrumar. Tá, pai. Aqui você sabe o que que era isso aqui? É onde eu mais meu irmão brincava. E aí nós punhava aqui no chão e ia rodando. Aí eu ficava aqui dentro e ele empurrava. Então ele empurrava e eu ficava aqui dentro. Vem aqui. Eu acho que já... Você mostrou a frente da casa, assim? Aqui, como eu disse, era tudo cheio de planta, né? Gente, eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês. Sejam bem-vindos. Aqui, gente, ó, tem o banco. Aqui tá a mesinha. Que eu vou mostrar pra vocês o antes e depois como é que ficou. Não sei se eu vou colocar nesse vídeo ou no outro. Aqui tem outro banco.
Olha o teto, como é que é? Ele diz que vai colocar um piso. Ele disse que vai colocar um piso grosso aqui no chão e vai pintar, né? Porque ela tá precisando de pintar, porque ali já tá, tampou as rachaduras. Isso aqui vai colocar não sei aonde, que ele falou que vai colocar. E tá tampando as rachaduras para poder pintar e colocar piso grosso. E o principal, um banheiro, né? Aqui tem o quarto que eu vou. Que eu vou mostrar para vocês. Ó, aqui tem um quarto. Aqui essa cama era dos meus três irmãos mais velhos. Quando eu era pequeno, os três dormiam aqui. Aí depois esse ficou maior, colocou essa cama aqui. Que meu namorado já desarrumou de novo, né? Que eu tinha arrumado. E dormia um irmão meu aqui e dois aqui. Aí o quarto fica assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês. A visão do quarto é essa. Como eu disse, isso aqui ele tá tampando as rachaduras e isso aqui é cupim. Aí ele vai pintar e colocar piso grosso. Porque ela tava abandonada, né, gente? Vou mostrar um negócio para vocês aqui. Ó. Aqui a minha cunhada colocando, aqui meu irmão, ó. 30/6/2006. Minha irmã colocou aqui. Aqui é da minha irmã. 12/1/2007. Quando nós vinha aqui passear. 27/12/2007. A gente mudou daqui pra, como é que fala, meu Deus? Pra rua foi em 2001, se eu não me engano. Né? Aí aqui, ó, é a varanda, que muitos falam que é sala, mas que é varanda. Tem a mesinha aqui, que é essas cadeiras. Essa mesinha antigamente era do outro lado, aqui é o santo do meu pai, né? Quem tem pessoas mais antigas, assim, mais idosas em casa. Entende do que eu tô falando? Essa mesa ela era do outro lado, mas aqui, agora tá aqui. Aqui é o filtro que antigamente não tinha. Aqui antigamente era uma mesinha com a televisão e os bancos aqui, né? Como eu mostrei, essa mesa é do outro lado que eu falei. Aqui é o filtro que antigamente não tinha. Indo para aqui tem a sala que antigamente não tinha essa caixa, colocou aqui agora. Não tinha esse tambor, tinha dois potes. Tinha, ó. Tem ele ainda, tá aqui até hoje, esse pote, que eu acho que não coloca água, coloca água nas caixas aqui no tambor. E ali outro pote, que a gente tomava água. Aqui é onde ficava os copos de beber água, né? Aqui ele colocou isso aqui agora, porque antigamente não tinha, né? Porque a gente vai embora e deixa aqui, para as pessoas não entrarem. Aqui é antigamente que era a mesa grande, que a gente estudava. Aqui é o radinho dele, antigo. Bem antigo, já funciona, viu? Pega a rádio de Guanambi. Binho. Aqui pega a rádio de Guanambi e de Guanambi, de Caetité, eu acho. Aqui não tinha esse fogão, hoje tem esse fogão com esse coisa aqui que colocou hoje para facilitar, né? Esse aqui é o guarda-louça da minha mãe. Aqui tem umas coisinhas. Ó, ele sempre foi aqui, tá? Ela vai colocar vidro nele. Aqui é os copinhos. Ah, as coisas, louça, essas coisas assim, levou tudo pra rua. Aí tá assim, pouca coisa. E aqui é a visão da sala, gente. Hoje, né? Que antigamente tinha a mesa, eu disse. Não tinha essa caixa aqui no meio da casa. Tem esse banco, sempre teve esse banco. Eu vou entrar pro quarto, que é do meu pai, da minha mãe e meu, mas da minha irmã, onde dormia. Aqui, gente, era a cama. Era, não, é a. Antigamente também é a cama do meu pai, mas da minha mãe. Aqui é onde colocava as malas, porque a gente não tinha guarda-roupa. Guarda-roupa, né? Guarda-roupa. Aqui é a cama. Mas da minha irmã dormia. Eu dormia pra cima. Não, minha irmã dormia pra cima e eu pra baixo. E aqui é onde era o berço. Eu acho que vocês já viram o vídeo eu lavando o berço, então o berço ficava aqui, né? Isso aqui é casa de cupim. Ali é umas coisas de lâmpada. Aí, gente, fica aqui. Aquela caixa ali em cima é. Talão de energia. Ainda tá focando. Talão de energia que meu pai guarda ali. Aqui, esse quarto que eu já mostrei do outro lado, né? E aqui é a visão do quarto, ó, quando entra. Vocês podem perceber que é terra, né, gente? Antigamente o povo usava as casas muito de terra. Não é porque meu pai tinha condições, não. Eu acho que é porque o povo usava mesmo casa na terra.
E aqui no passado de novo, né? Aí eu vou entrar nesse quarto. Não, isso aqui o povo antigamente usava para poder colocar escova, ó. Eu acho que muita gente lembra, ó. Quem é da roça lembra. Até hoje tá aqui. Esse quarto aqui, gente, nunca morou, nunca dormiu ninguém. Meio quarto de bagunça, de guardar coisa de mantimento, de roça. Essa caminha antiga, eu acho que ela sempre foi aqui. Eu não sei se ela tá lá do outro lado onde minha irmã dormia, mas eu quando era pequena, não sei. Aqui tá. Fala? O tambor com coisa de mantimento, uma medida de 5 litros, que muitas pessoas conhecem essa medida. Que é a medida que era do meu avô, ela é Ele 5 media litros. mantimento? É 5 litros hoje que fala, É né? 5 litros que ele media mantimento? 5 litros aqui é o meio de Maria, que é a mulher dele, minha avó. E tinha um. Ah, não, não tem o Não, nome dele, não. era o ferro de ferragado, ele foi, ferrou a. E carimbou aí a medida. Aí a primeira letra, o J e o M, aí altera do J da. O J e o M junto que formou o meio de Maria. É, que era da, o ferro dele ferragado, Que legal. carimbagado. Aquilo ali é de plantar coisa, mantimento. Aí vou mostrar para vocês a visão. Aqui guardava mantimento e ferramentas. Que eu não sei, não tá as ferramentas, acho que tá do outro lado ali. Isso aqui, ó, como é que fala, meu Deus? É de costurar. Ó, era manual. Máquina de costura, tá bem antiga aí, gente, ó. Isso aqui é uma parte da mala que meu pai guarda coisa de ferramenta. Isso aqui era o baú do meu avô, mas da minha avó. Tá o nome, o J de José Alves e Maria, meio de Maria. Antigamente o povo mandava fazer essas malas porque não usava guardar roupa, né? Formiga, antigamente, que era de colocar em boi. Peneira, cessa feijão, carvão. Isso aqui é do tambor. Colocar na boca do tambor para apertar, para não entrar ar. Aqui é o vaso onde meu pai disse que vai fazer um banheiro aqui, que o banheiro daqui é o mato. Já viu? Pai tá querendo gravar. Ele gosta de gravar, já a mãe não gosta, não. Aí indo para aqui é a cozinha. A cozinha, que não mudou nada. Não mudou nada. Aqui é o fogãozinho antigo. Ligar a luz aqui para ver se não tem energia. Aqui é o banquinho. A gente sentava aqui, não alcançava nem os pés. Aqui aí ficavam meus 5 irmãos e eu aqui. É o fogãozinho, minha mãe sempre cozinhava. Ali mãe ficava ali, nós sentada aqui brigando. E mãe ali atrás puxando o cipó com a perna. Como eu pensei, não fugia tudo daqui, igual. Cachorro e gato com medo. Aí ela ficava ali cozinhando daquele lado ali. Aqui é a pia que colocou agora, depois que a gente mudou para rua. Ali tem uma garrafa. Aqui a janela sempre teve isso. Isso aqui era de mãe colocar as louças. Esse tambor aqui não era um tambor, era um pote. Não, esse tambor é de guardar feijão. Aqui tinha um pote, não era? É, no lugar Esse tinha um pote tambor. tá lá dentro. Aqui é o cepim, sempre teve esse cepim aqui. Tinha de sentar. Antigamente, quando chovia, corria água aqui, ficava colocando só balde d'água aqui, que essa bica Era furada, mas trocou. era furada, mas trocou. As telhas aqui era tudo preta, mas aí trocou e virou pro outro lado. E aqui a cozinha. Aí a visão da cozinha é essa. Essa janela já caiu não sei quantas vezes do outro lado lá. Aqui é a despensa. Olha o que meu irmão colocou, 14 anos, tá até hoje, ó. Hoje ele tem o quê? 34, né? Gente, tá até hoje, 14 anos. Aqui é a despensa. Gamela que minha avó fazia xiringa, fazia biscoito. Aqui, olha como é que tá claro. Aqui é o jirau, que falava antigamente. Esse jirau guardava o quê, mãe? Guardava sacaria de. Coisa de comer. É coisa que colhia na roça. Isso aqui ele trouxe recentemente, que era um arado que arava antigamente. O arado, tinha a mula. Isso aqui era a bacia que as pessoas lavavam o rosto cedo e aqui a gamela que amassava o biscoito. Aqui é a gamela da minha avó. Isso aqui é um varão de pendurar toicinho Carne antigamente. quando matava porco. Toicinho carne. Aí tem aqui o teto. Agora tá bem claro aqui a despensa. Essas tábuas sempre foi aqui, tinha um moinho aqui de moer café. A mãe põe nós assim de castigo moendo café com o dia todo.
que nós moía café, ó. Torrava na panela e moía aqui no moinho. Aqui a salinha. A salinha, pai, que a gente sempre fala salinha. Aqui a salinha, ó, que sai para o fundo. Pai tá aqui. Aqui é o fundo da casa. Essa caixa colocou agora recentemente. Aqui, ó. O pé de algaroba. Ali, mãe, coisou. Gente, uma casa. É uma casa bem simples, mas é onde a gente nasceu, criou, né? Então não podemos esquecer. E aí, quem não é inscrito, se inscreva, deixa seu like pra fortalecer o canal ainda mais, tá bom, gente? Então é todo dia que eu tô aqui, eu tô aproveitando e fazendo os vídeos pra vocês, tá bom? Um beijo e fiquem todos com Deus.